bem-vindos a esta audição dos alunos de Nelson Conceição. Uma salva de palmas para lá. Por ter dispensado a sala para organizar esta audição. Queria agradecer aos pais pelo facto de deixarem participar na educação dos seus filhos. É difícil, muito difícil, tentar apresentar o nível que estes miúdos tentaram apresentar aqui hoje, principalmente na segunda parte. São músicas de um grau de dificuldade imenso e quem tem escola e quem tem outras atividades, gerir o tempo para conseguir vir para cima de um palco, enfrentar uma plateia e tocar peças com um certo grau de dificuldade, imaginem que não é nada fácil. Aqui fica a folquestra que vou interpretar três temas. O primeiro tema, Tico Tico. O segundo tema, Fado da Brincadeira. E o terceiro tema, Lisboa Menina e Moça. Tudo com arranjos meus para a orquestra.